Coisas assustadoras encontradas na floresta. Cara, se tem uma coisa que eu nunca vou fazer, é fazer aquelas, trip, como é que fala? Viagem na floresta. Olha aí. Bosque na Alemanha. É escada branca no meio do nada e não leva a nada. Tem umas coisas que eu nunca vou entender. Bosque não. Gente, não, isso aí foi feito pelo humano, não é possível. Árvore monstro. Não, isso aí, não, cara, a natureza não fez isso. Mas certeza que não fez. Tô falando certeza sem saber, tá ligado?